Fala galera, aqui quem está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de New Star Soccer galera. E esse galera, no último vídeo a gente foi mais ou menos, estamos ali com 15 pontos, aí segundo colocado ali, o primeiro colocado ali é a equipe do Flamengo ali com 16. A gente vem aqui ó, mais ou menos deu porque a gente só ficamos no empate aí contra a equipe do Internacional, mas aqui ganhamos aqui para o time aí do Goiás, que é o Goiás. Eu pensei que era o, não Goiás não, galera, era o Atlético Goianiense. Eu pensei que era o Goiás, mas não é o Goiás. Eu digo, a gente foi mais ou menos porque a gente tá indo bem aqui com a nossa equipe, mas a gente, que é nosso jogador, não tá indo bem porque tá aqui, ó. Deixa eu ver quantos jogos aqui, há 11 jogos, galera. É, há 11, não, 11 não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Há 7 jogos aí sem marcar nenhum gol, galera. É, nenhum gol, mas a gente vai se revezando ali. A gente deu uma assistência ali ou outra. Mas o principal que a gente é atacante, a gente tem que fazer é gol. A gente não tá conseguindo fazer. Para que eu vou fazer um treino aqui de chutes aí. Porque o nosso mal foi fazer o último treino aí também. Perdi. Ó, que bora fazer o nosso primeiro treino que é aqui de lado. Bora tentar fazer o golzinho ali. Deixa eu puxar pra cá. Opa, ih, já deu rim ali, ó. Olha lá no cantinho, quase, quase a gente fazer gol aqui. Opa, opa, por cima. Eu quero fazer aqui por cima. Deixa eu segurar mais um pouco. Opa, vai, vai, vai. Aí, tem que fazer dois gols. Então, bora fazer um rasteiro. Fazer um rasteiro, é, galera, porque. É, fazer logo os dois, cara. Fazer logo os dois aqui, porque senão o tempo ali acaba e a gente já vai logo pro jogo aqui. É, sabe por que eu fiz os dois gols aí? Porque eu dei uma ajeitada aqui no controle, então vai daí pra gente jogar. Então vamos ver aqui, ó. Tem algum negócio aqui. Aqui é o nosso professor que falou. A gente ganhou ali com o professor, com treinador mais dois, equipe mais dois, fãs mais. É, não, fã menos um aqui. Infante tá indo rim. Aqui o nosso técnico desse, uma grande exibição aí contra o Goiás. Goiânia. Aqui é o Atlético Goianiense. A gente foi bem no último jogo, mas a gente não conseguiu fazer nenhum gol. Pra ver que tem aqui dilema, a gente ou tem os fãs e tem amigos. A gente vai. É, o negócio é muito bom os dois aqui, ó. Então vou em fãs, galera. Vou aqui em fãs. Aqui em amigos a gente faz aqui um joguinho aqui, ó. Bora achar aqui esses negócios aqui. Nossa, aqui misturou tudo aqui, ó. Esse com esse. Pronto, boa ali. A gente conseguiu alguma coisa com eles ali. Você encontrou com seus amigos para tomar um drink. Beleza, a gente conseguiu ali com o nosso coisa. É um nervinho aqui que a nossa energia foi lá para baixo. Pra ver aqui, a gente vai pegar aqui o time. Vai ser na nossa casa aqui. Galera, contra o líder. Ah, o líder aí. Assim, um jogo totalmente difícil. Contra a equipe do Flamengo. Então ali, eu acho que dá pra gente jogar. Vamos que vamos aí. Pra ver que a gente vai jogar com a titular. Ele vai jogar com a segunda área deles. Vai começar o jogo aqui contra a equipe do Flamengo. A gente tá jogando ali pela atacante ali pela direita. Contra a equipe do Flamengo. Nossa, a gente tá ali mais que a metade, né, galera? É mais que a metade ali da nossa energia aí contra a equipe do Flamengo. Rola a bola, começa o primeiro tempo ali. A gente já começa aqui roubando a bola. Toque de passe aqui pra gente. Pra tentar fazer esse gol. Bro. Não, tá desarmar a gente ali. Ah, então a gente já começamos bem. Começamos ali com a bola, mas já perdendo. A gente tem que ganhar aqui para a equipe do Flamengo para ir para a liderança do campeonato. Pra vila tem um lançamento lá na frente aí, aí não alcançou eles ali. Tirar a bola ali, ó. Até sobrar ali pra gente ali na frente. Pode pedir aqui no meio. Pedir aqui no meio, toque de bola aqui nesse carinha. Um passe ali, incrível, chute de longe. Pega ali o goleiro aí do time do Flamengo. Bora ver aqui, ó. Estão com eles ali. Tem que roubar essa bola aí. Ele não pode dar contra-ataque pro Flamengo. Flamengo é perigoso, hein, galera. Flamengo tá ali na liderança aí, né? Não é por acaso. Com certeza tá jogando bem. Deixa eu ver aqui, ó. Apareceu aqui um da gente. Pedir aqui novamente. Nossa, tô com errado ele. Olha o lançamento lá na frente. Sobra de bola lá pra trás. Bora, galera. Bora, bora em busca desse nosso primeiro. Nossa, pensei que quase que dá alcance ali. Pra marcar aqui no meio, ó. Tô com errado. Ah, a gente também não chegou a tempo na bola. Bora passar aqui. Pede aqui de lado. Pode ser nosso primeiro gol. Olha o chute. Pegou ali o goleiro do time do Flamengo. Olha, a gente foi bem ali no jogo, ó. Toque de bola ali, passe, bora tentar passar aqui desse carinha aqui, tirando dele aqui. Nossa, quase eu pensei, sabia que ele ia dar o carrinho ali, mas tentei puxar antes, mas não deu. Pra ver aqui, ó, tem posse de bola deles ali, ó, mais uma roubada, final do primeiro tempo aí,
0x0 contra a equipe do Flamengo aí, o líder contra o vice-líder, jogo de titãs aqui, galera. Jogo de titãs aí na Série A. Bora. Nossa, já tocou errado o cara ali. Ah, boa. Roubado. Vai na bola, vai na bola. Boa, boa, boa. Toca aqui nele. Nossa, ele tocou muito mais aberto. Eu pensei que ele ia tocar já em cima de mim. Ele não tocou em cima. Vamos que vamos, a gente tá jogando bem, galera. Estamos indo bem e a qualquer momento a gente pode fazer um golzinho ou levar um golzinho também aí. Lançamento ali no meio. Ó, passei direto de novo. Toca aqui, ó. Toca aqui, cara. Toca aqui, cara. Poxa, o cara chutou de longe ali. Fácil ali para o goleiro do time do Flamengo. Nossa, galera. Toca no. Tem a bola, tem que vir. Ah, boa roubada de bola ali. Aqui, ó. Toca aqui, toca aqui, toca, toca, toca. Não, eu acho que foi um lançamento, não. Chutou em gol ali. Chutou em gol ali. Bora ver ali. Tem mais um lance aqui pra gente, pra pedir aqui no meio. Tocar aqui nesse carinha. Pedir aqui. Olha o chute! Passa fino ali, vai pra fora. Quase que a gente abre o placar aí. Aos 77 minutos de jogo ali, ó. Tem uma bola aqui, bora pedir. Não. Nossa, passou de. Ah, boa, mas sobrando a gente aqui. Bora tocar aqui no meio, no meio. Não, cara, é pra tu ter chutado em gol, cara. Ô, cara. Ah, ajuda aí também. Se não conseguir, pelo menos a gente fazendo, a gente assumindo a liderança é muito bom. Bora ver ali, ó. Olha o ataque do time do Flamengo. É pra fora ali, pensei que ia ser gol, hein? Passa fino ali no nosso gol. Sobra de bola aqui na frente. É, final de jogo, não conseguimos aí abrir o placar aí contra a equipe do Flamengo, mas a gente jogou bem, galera. Nessa partida aqui a gente foi bem, só finalização e agressividade, e a gente não tá marcando muito bem. A gente tem que dar mais carrinho aí nos jogos pra gente ganhar linha agressividade. Bora ver aqui na nota 7,5 aí, só falta o nosso gol. Tô em busca desse gol aí que tá durando a chegar. Bora ver aqui em treinamento, dá pra gente fazer mais um treinamento. Bora treinamento aqui de velocidade. Bora ver aqui esse treinamento, a gente sem errar, sem errar. Ó, 15 segundos ali. Opa, opa. É, conseguimos aqui facilmente aqui. Bora ver aqui, vamos. Bora ver quem a gente vai pegar. Eu nem vi no começo. Vamos pegar agora a equipe nossa do Cruzeiro, galera. E a gente saiu da vice-liderança. Estamos ali com 16 pontos. Aí na cola aí do São Paulo agora da equipe do Flamengo. Agora não dá pra gente ver quem vai pegar quem, né, na próxima rodada. Eu acho, eu tenho, mas eu não sei onde é que vem isso aqui. Será que saem pensando que dá pra ver? É, não dá pra ver. Então é isso aí, bora ver aqui. Vamos pegar aí a equipe do Cruzeiro. Uma exibição bastante boa, mas estou esperando um pouco mais de você. Os fãs querem um pouco mais de paixão. Você faça alguns desarmes. Ele está precisando mesmo. É, vou tentar fazer mais desarmes aí nessa partida. Aqui, treinador, mais um. Equipe, mais um. Fãs, menos três. Nossa, hein, fãs está indo muito mal, hein, galera. Nem fãs aí. Vou ver o que tem aqui. Seu treinador quer que você ajude a treinar alguns jovens jogadores. Isso vai melhorar sua relação, mas vai lhe custar 15 de energia. É, bora treinar aí com. É bom que melhora ali nosso coisa aí com nossa relação aí, relações aí com o nosso treinador. Vamos pegar agora aí a equipe do Cruzeiro, vai ser fora de casa. Nossa energia foi lá para baixo, hein? Você precisa comprar um videogame. É, eu preciso mesmo, hein? Do jeito que tá ali na nossa energia, agora a gente pode se machucar no jogo aí. É, mas fazer o quê? Bora pro jogo aí contra a equipe do Cruzeiro. É, vamos jogar com a titular, ele também vai com a titular aí. Vamos que vamos aí contra a equipe do Flamengo. Deixa eu apertar logo aqui pra gente começar esse jogo, galera. Eu quero fazer gol, galera. Galera, eu fui um campeonato. Nossa, a gente tá no vermelho ali, ó. Eu fui um campeonato aí em off, galera. Em off eu tô jogando e tô conseguindo fazer gol. Aqui eu não sei o que tá acontecendo, que a gente dá gol e a gente não consegue fazer um gol aí, ó. Já consegue um desarme, o cara faz um besteira ali, chuta pra fora. Eu vou tentar ficar mais parado só pra gente não cansar aí nas partidas. Tem um lance, nossa, quase ali que o Cruzeiro abre pra cair nesse primeiro tempo. Ó, tem uma bola ali na frente, nossos jogadores perdeu ali. Esse jogo vai ser difícil, hein, ó. Pegar essa bola aqui, nossa, não chegamos a tempo. Desarme, vem mais um desarme ali. Bora ver aqui, um toque de bola ainda na frente. Bora tentar dar uma carreirinha aqui, pedir aqui na frente. Dá-lhe esse chute aqui, ó. Daqui, ó. Toque de bola quase.
Nossa, eu puxei a alavanca pra baixo, ela não foi. Ela tava parando de fazer aquele gol ali. Poderia ser o nosso primeiro gol aí pela equipe do Sport. Toque de bola errada ali do time dele. Nosso time. Tem um lance ali para o Cruzeiro. Roubada de bola ali já no, em cima da linha ali. Quase que ele. Na hora do chute ele a gente foi, ganhou a bola. Nossa, toque de bola é horrível ali. Eu sei, técnico. Foi horrível. Até eu sei. Nossa, olha o lance. Chutou ali. Pega o nosso goleirão ali. Faz a defesa aí. Olha o lançamento aqui no meio. Bora pegar essa bola aqui. Bora tentar dar uma carreirinha. Opa. Deu, valeu, quase que valia como um passe ali, hein? Pedi aqui no meio. Ah, aparece aí, galera. Aparece aí, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Eu toquei. Ah, não pegou, não? Então vale um chute. Nossa, quase que a gente ali consegue fazer o gol ali. Passa fino ali no goleiro ali do time do Cruzeiro. Ah, a gente foi bem nesse jogo, hein? Eu acho que a gente tá indo bem. Alguns desarmes, fogo técnico tava pedindo aí. Só falta o nosso goleiro. Tá difícil esse gol da gente sair. Nossa, faz já 8, não, 9 jogos aí sem fazer um golzinho, galera. A gente tá mal, estamos muito mal. Nossa, já começamos ali tocando mal ali a bola ali no começo do jogo. Agora dá pra fazer, galera, porque eu dei uma consertada aí no controle. Vocês estão vendo aí, o chute tá saindo mais afiado. E o toque de bola também. E os nossos jogadores ali perdem a bola ali fácil. Eu toquei ali no pé dele ali, os caras fazem aquela besteira ali. Lá vem um Cruzeiro, uma roubada de bola. Vai pra lateral ali. Para o Sport, ele já começa tocando errado ali, ó. Pedi aqui no meio. Alcancei. Toca aqui nesse carinha. Pede aqui na frente. Dribla um. Leva pra fundo. Dribla de novo. Olha o toque de bola no meio. Olha o gol. Gol do time do Sport. Com o passe da gente, galera. Pô. É a gente não fazendo gol, pelo menos dando um passe aí, tá bom. É, o negócio é a gente ganhar pra gente ir pra liderança. Mas o gol, quero fazer meu gol aí. Estou em busca desse golzinho aqui. Tá demorando a sair, mas vai sair, galera. Em breve vai sair, porque depois aí que o controle já tá melhor pra gente jogar. Então vai sair. Os chutes, os toques de bola estão mais afiados. Bora levar essa bola pra cá. Olha o chute. Pega ali o goleiro aí da equipe do Cruzeiro. Ali aos 80 minutos de jogo ali. A gente tá vindo jogando melhores os jogos aí que a gente tá fazendo. Toca aqui, boa. Tirar aqui, toca aqui nesse carinha. Olha o chute, pega ali o Kipe. Nossa, eu pensei quase que não consegue fazer gol ali. Impedimento ali para a equipe do Cruzeiro. Tocando, vai acabar o jogo. É, pelo menos conseguimos a vitória. Um passe da gente ali. A gente não foi muito bem. Ó, passe curto, menos um. Finalização, menos um. Nossa, a finalização tá mal. Hein? Agressividade, ganhou. Altas bolas ali. O cara tá dizendo que a gente não ganhou. No alvo, a gente todos chutes, impedimento, um impedimento. Cadê desarme? Não tem desarme? Penalidade não tem? Não tem desarme, né? É, eu acho que não tem, não tô vendo ali. A gente foi bem, ó, acho que é aqui, ó. Chute, desarme. Aqui, ó, dois desarmes a gente fez, tá vendo? E não deu ali. Bora ver aqui a nossa nota na partida, 9.3. A gente, ó, vocês estão vendo aqui, melhorou e muito aí. Nosso desempenho na equipe. Então, no próximo vídeo, será que pode sair nosso primeiro gol aí? E eu não vou fazer nenhum treino aqui. Então, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Tudo isso aí, dois jogos, só dá pra trazer dois jogos. Pra o vídeo não ficar muito grande, já tá grande aí. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo um beijo a vocês. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilha aí na rede social, galera. Tipo com seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!